de volta ao programa Mulher.com para falar de um assunto muito interessante para você, pai, mãe, avós, tios que estão nos assistindo. É normal que os pais tenham dúvidas sobre qual é a melhor maneira de preparar as crianças para o mundo adulto, para o futuro. É importante ponderar e refletir bastante antes de sair matriculando os pequenos nas mais diversas atividades. Esporte, tem futebol, tem ginástica, tem capoeira, danças, curso de inglês, curso disso, curso daquilo. Alguns pais acabam exagerando na dose e criam agenda de adultos para as crianças. Afinal, qual será a medida certa para inserir tarefas extracurriculares na agenda dos pequenos? Para falar sobre isso, nós convidamos ela que é mãe e psicopedagoga, Débora Corigliano. Tudo bem, Débora? Tudo bom, Tati. Seja bem-vinda. Muito obrigada, é um prazer sempre estar aqui com vocês. Débora, hoje a gente percebe as crianças cheias de tarefas, né? É aula de inglês, de repente é a ginástica, tem a escola. Qual que é a sua opinião em relação a isso, essa agenda lotada, desde pequenininho? A minha opinião é assim, a criança, eu tenho até um curso aqui do EAD que tem um capítulo que crianças precisam exercer essa função de ser criança. Então, a criança, ela precisa ter um tempo ocioso na vida para desenvolver as suas habilidades. Ela precisa brincar. E hoje eu vejo, como você tem falado, muitos pais que sobrecarregam essa agenda dessa criança. E aí eu deixo uma pergunta. Por que eu estou fazendo isso? Por que eu estou sobrecarregando a agenda do meu filho? Porque eu quero terceirizar a educação, porque eu quero que ele seja especialista em alguma coisa, então ou ele vai ser um bom jogador de futebol, ou um músico, ou de repente um pintor, então eu vou insistir nisso, mas aí vem de contra falando assim, mas ele pode ser bom em uma coisa só, ele vai ser um músico, ele não vai ser um excelente músico, um bom jogador de futebol, um pintor, um esportista, uma bailarina, então é uma atividade só. Então eu sempre converso com os pais para assim, prestem atenção na habilidade que o seu filho tem para ver qual atividade extra vai ser seguida, né? Débora, muitas vezes os pais sugerem para os filhos determinados cursos ou atividades, mas também existem muitos casos onde os filhos pedem para os pais: ai, mãe, eu quero fazer balé, eu quero fazer aula de vôlei, eu quero fazer um curso de inglês, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo. Nesses casos, os pais devem incentivar essa criança ou impedir essa criança de fazer tantas tarefas? Eu vejo assim, a criança até por pedir tantas coisas, porque ela não tem isso definido. A dúvida, né? Então, ela tem que vivenciar, mas não precisa vivenciar tudo junto. Ela não precisa fazer o vôlei, o balé, o inglês. Filha, vamos fazer primeiro um tempo de balé para ver se é o que você gosta, se você se identifica com essa atividade. Então, por 6 meses, porque senão fica um mês no balé, um mês. Também essa criança não tem nem tempo para se definir, já muda a atividade. Então, vamos passar um semestre fazendo, sei lá, o futebol, o balé, uma dança específica. Aí você vai ver se você gosta. Não gostou? Esse horário do balé nós vamos usar para a aula de pintura. Ah, não gostou da aula de pintura? Mas dá um tempo para essa criança e não sobrecarregar. No mesmo semestre, ela tem a responsabilidade da escola, que essa sim deve sempre estar em primeiro lugar, e aí ocupar algum tempo com uma atividade extra. E não essa criança que chega exausta em casa porque passou o dia cumprindo horários, né? Perfeito. Débora, para me preparar um pouquinho para a gente fazer essa entrevista, né? Corre nas veias aqui o jornalismo. E eu pesquisei, procurei um pouquinho sobre informações de vários especialistas, pediatras, médicos que lidam com crianças, e eu achei um dado muito interessante, eu queria comentar com você e com o nosso público. Alguns médicos que trabalham com neurodesenvolvimento, eles recomendam que crianças até os 10 anos de idade não devem fazer mais que 3 atividades, contando já com a atividade escolar. Qual que é a sua opinião em relação a isso, eu Débora? Eu concordo plenamente, eu concordo. Por quê? Porque a dinâmica da criança, ela precisa, dentro do contexto dela, ter um tempo para fantasiar, um tempo para brincar, ela precisa ter o ócio. O ócio na criança de 0 até 10 anos é um estágio de desenvolvimento. Porque enquanto eu estou ali brincando com os bonequinhos, eu estou brincando de casinha, eu estou ali deitada no sofá com algum objeto na mão, eu estou criando. O meu cérebro está 1000 por hora, eu estou fazendo hipóteses, eu estou imaginando situações, eu estou pegando a minha vivência, a vivência que eu tive ou na escola, ou na aula de balé, ou em alguma atividade, e estou pondo em prática na brincadeira. Então, a criança precisa ter esse tempo. Então, se é uma criança que fica na escola, digamos, o período da manhã todo, ela vai para casa, ela almoça, o ideal seria que ela descansasse um período, pelo menos uma hora e meia de descanso, pode até dormir mesmo, aí acorda, faz a lição de casa e aí vai para uma atividade.
atividade. Às vezes eu vejo ao contrário, a criança chega correndo, almoça, vai para uma atividade, chega, faz outra. No final da tarde, quando ela está exausta, ela vai fazer a lição de casa e aí é o estresse. Eu tenho muitos pais que me procuram no consultório falando justamente isso. Nossa, mas a lição de casa é um tormento porque a criança está muito cansada, em função de todo o percurso que ela teve. Então, contando uma atividade sendo a escola e duas atividades extras em dias alternados, então uma vez por semana à tarde ela vai fazer esse balé, uma vez por semana ela faz o inglês, aí ela tem mais três tardes aí ociosas para se desenvolver, estudar, que é importante. As escolas às vezes promovem cursos na própria escola. Então tem crianças que estudam, almoçam na escola e o primeiro horário da tarde já faz o inglês ou já faz um futebol e aí depois vai embora. Aí sim é uma coisa mais tranquila. Mas eu sempre oriento os pais, fiquem atentos para não pular uma fase, que é essa fase do ócio importante, um ócio de desenvolvimento. Tem alguma dica, Débora, você como especialista, né? Você que trabalha com essa área de educação, com crianças, e você que é mãe, tem alguma dica prática para aqueles pais que estão nos assistindo, ou mesmo avós, tios, identificarem nos filhos as suas habilidades e aí incentivar determinadas atividades que vão contribuir para o desenvolvimento e não, de repente, comprometer o desenvolvimento? Sim, até porque hoje em dia as escolas de educação infantil, quase todas têm alguma atividade extra no currículo. Então tem o balé, tem o futebol, tem uma aulinha de inglês, tem alguma atividade. Se a criança se identificou nessa área, no caso de uma menina, vamos dar um exemplo, tem a aulinha de balé, gosta, se identifica com isso, gosta de ver coisas de bailarina, comentar sobre isso, vale a pena investir nessa aula específica. Ou, no caso, uma criança que tem o dom do desenho, então vale a pena, olha, ele tem, vamos dizer assim, a chance de futuramente ser um desenhista. Então, por que não colocar numa atividade extra de desenho agora? Uma atividade mais esportiva, um jogo de vôlei, o basquete, alguma atividade esportiva, eu acho que vale a pena. Então, assim, o pai tem que prestar atenção, como sempre eu falo aqui, né, a observação do pai, para ver para qual, vamos dizer assim, segmento o filho tende. Ah, ele é mais cultural, então eu vou para uma outra área. Ah, não, ele é mais físico. Ele precisa de atividade física, eu vou investir num tênis, numa natação. Então, eu acho que a observação dos pais e até o acompanhamento da escola. A escola também pode ajudar nessa dica. Olha, a tendência dele é tal. Então, pai, a orientação é que ele faça tal atividade física. E a partir dos 10 anos de idade, então, segue essa mesma orientação? Ou aí os pais podem atribuir mais tarefas para essa criança, muito já entrando logo no período da adolescência? Qual é a sua opinião? Até 10 anos, então, você é da mesma opinião de muitos médicos que trabalham com neurodesenvolvimento. Até 10 anos, três atividades. Escolar, que na verdade sempre tem a lição de casa, sempre tem, né, aquele foco que tem que dar para a atividade escolar. E aí mais duas atividades no máximo. E depois dos 10, a gente pode aumentar isso? Olha, depende do rendimento escolar dessa criança, tá? Não existe uma regra específica. Uhum. Porque, assim, a partir dos 10 anos, quando a criança entra no ensino fundamental 2, que seria o sexto ano, o sétimo ano, a exigência da escola é bem maior. Então, essa criança, ela tem que estudar muito mais. Então, aí nós vamos avaliar. Olha, meu filho está com dificuldade na escola, a prioridade é a escola. Então, nós vamos deixar para duas atividades, uma atividade só. Então, isso é caso a caso. A gente pode fazer a orientação, tanto no consultório, os pais me procuram para realmente, é para essa pergunta mesmo. Olha, meu filho quer fazer, como que é? Eu falei, não, primeiro é a escola. Se ele está indo bem na escola, está se desenvolvendo bem, até podemos encaixar uma atividade extra. Mas se ele está com dificuldade na escola, não é a hora de sobrecarregar, porque ele não vai dar conta. Ele vai ter um estresse, que hoje em dia a gente fala muito do estresse infantil, de crianças que, em função de tantas atividades e da cobrança de dar conta, porque o pai paga o futebol, paga a escola de inglês, paga o curso de arte e paga a escola e ele não consegue dar conta de tudo isso. E aí chega a ponto das crianças terem um estresse infantil. Perfeito. Eu tenho mais uma informação interessante que eu queria compartilhar com o nosso público, Débora. Há uma estimativa de que crianças de 4 e 5 anos tinham 40% do seu tempo livre para brincadeiras, mas isso em 1981. Então, de todas as tarefas, 40% do dia da criança era livre para brincar, para aprender brincando. Hoje, caiu para 25%. Em 2006, a Associação Americana de Pediatria lançou uma nota sobre a falta de tempo livre para as crianças e ressaltou a importância da brincadeira no aprendizado acadêmico e no desenvolvimento social e emocional dessas crianças.
inclusive, é até um pouquinho disso que a gente está comentando, né? É importante a criança ter esse tempo ocioso. Sim, é importante. Não é bobeira, ela está ali brincando com bonequinha, quietinha, mas a cabeça, né, tá funcionando, está se desenvolvendo. E um alerta aos pais é que, assim, esse brincar ocioso não é ficar na frente do computador, não é ficar com o videogame. Eu acho que, ao mesmo tempo, essa criança tem que ter, como ela tem uma rotina de atividades, ela tem que ter também uma rotina do tempo específico para cada atividade. Então, o tempo de estudo, o tempo de brincar, o tempo do videogame, o tempo do computador. Então, tudo isso é uma demanda que os pais, vamos dizer assim, tem que observar e tem que fazer junto ao seu filho. Olha, vamos sentar aqui e determinar os seus tempos e ter realmente esse tempo do ócio que ele vai usar assistindo televisão, dormindo, brincando. Mas, assim, é bom que esse tempo do ócio seja monitorado pelo pai, que é um tempo de observação. Então, às vezes, pode ser até um tempo de união de mãe e filho. Eu estou em casa e eu estou com meu filho e nós vamos juntos fazer tal coisa, vamos conversar, vamos brincar, sabe? Aquela coisa da menina participar das atividades de cozinha da casa, do menino ter um jogo, ter um tempo para com o pai. E eu vejo também só um detalhezinho, que às vezes as famílias, aos finais de semana, isso eu gosto de falar muito, elas, ah não, final de semana é para família, semana toda eu trabalho, meu marido trabalha, o filho está cheio de atividades, final de semana é para família. Só que esse para família é para família sair, ir para o shopping, para o supermercado. A criança não fica em casa, ela não fica brincando, porque o tempo que os pais estão em casa, eles estão passeando, eles estão o tempo todo fora. É uma agenda lotada, não só de atividades extras, como compromissos também. E cabe aos pais proporcionarem aos filhos esses momentos de família dentro de casa, sabe? De estar curtindo a família, convivendo em família, porque é diferente você conviver dentro da sua casa com seu filho e conviver com seu filho num shopping, dentro do cinema. São convivências totalmente diferentes. E se faz necessário no contexto familiar a convivência dentro do lar. De é verdade. A gente tem aqui a participação de uma telespectadora que é sua fã, Débora, Ana Cecília do Nascimento. Ela é de Santa Cruz, Rio Grande do Norte. Ah, que delícia. De longe, um beijo para você, Ana. Ela diz que fica sempre muito feliz quando a Débora Corigliano participa do programa Mulher.com. Eu também, Ana, adoro quando ela vem. E ela diz aqui que ela está grávida de um mês do seu primeiro filho e ela já está aproveitando já há algum tempo todas as dicas que você passa, todos os truques para saber lidar melhor, né? Mamãe de primeira viagem. E ela agradece sempre o seu carinho com os telespectadores. Ai, Ana, obrigado. Realmente é um prazer. Eu falo que quando eu recebo esse retorno, que sempre tem, é um incentivo a continuar. Um beijo para você, boa sorte na sua gravidez. Espero poder estar o tempo todo te dando mil dicas para que você curta bastante seu filhote. Aí,